Ganhe até R$ 46 com essa promoção. Vem cá que a Tati explica. Essa é uma nova promoção de convite de amigo, em que você pode ganhar até R$ 46 por cada amigo convidado. Quando você convida o amigo através do código de convite de amigo, no momento da vinculação, você ganha R$ 3,80. Depois, para você ganhar o restante do dinheiro, o seu amigo precisa assistir todos os dias, no mínimo, 3 minutos de vídeo. Depois, para você ganhar o restante, o seu amigo precisa assistir os 3 minutos de vídeo todos os dias durante 31 dias. Então, do dia 1 ao dia 10, você ganha R$ 1. Do dia 11 ao dia 24, você ganha R$ 1,40. E do dia 25 ao dia 31, você ganha R$ 1,80. Todos os dias após o amigo ter completado essa tarefa de assistir os vídeos.